É porque eu vou ficar aqui meia hora. Oi, gente. Hoje a gente vai fazer a tag. Casa, beija ou mata. Todo mundo, metade das pessoas conhece, mas assim, a gente vai tirar três nomes. Aí tem que falar com a pessoa que vai casar, a pessoa que vai beijar e a pessoa que vai matar. E eu não tô aparecendo. Espera. Eu daí ele podia ter colocado a câmera aqui, apoiada aqui no chão. Não, deixa. Vai. Chega pra lá então, gente. Vai, vamos começar. Jogue. Jogue. Como é que faz isso? Jogue. Pô. 12. Agora, quem tirou 12, acho que sai. Acho que a última mão que tirou 12 sai. Embora. Vamos, gente. Vai, Zé. Peraí, caiu no chão. Ah, que caia. Eu tenho que escolher 3. Não, minha filha. Você é a última. Vamos lá. Anda rápido. Pedra. Não, deixa ela ir primeiro, gente. Ela tá nervosa. Vai. Daqui a pouco eu vou desmaiar aqui. Não, Gabi. Pega 3, ó. Quantos que tem aqui? Então deixa aqui 3. Vai. Gente, peraí que a gente vai abrir junto. 2, 3. Pega aí. 1, 2, 3. Deixa eu pegar, Daiane. 1, 2, esse jogo tá acabando. Tira a buchinha do cabelo, não esquecer. Depois atira, mas você fica roubando a gente. Ah, pelo amor de Deus, chefe. Abri. Que? Thomas. Ah, tá. Felipe? Felipe? Credo. Tá bom, vai, Dadá. Vai, fala aí. Olha, ela tirou 3. Quem ela vai casar, que ela vai beijar e que ela vai matar. Gente, vamos chegar um pouquinho pra trás pra todo caso mundo. Caso mato. Oi, Gabi, tudo bem? Oi. Você casa com quem? Caso mato B. Não, você tem que falar o não, nome. Não, peraí. Eu caso com quem? Você casa com quem? Caso com Felipe. Mato Thomas. Beijo, Luan Santana. Agora eu. Você sabe que o Thomas é o Daniel de carrossel. Agora sou eu, já vi. Ah, você tá de brincadeira com a minha cara, né? Eu mato o Gustavo Lima, eu beijo o MC Biel e caso com o João Guilherme. Não acredito. Deixa eu ver. João Guilherme e MC Biel. João Guilherme, mais uma vez que a gente vai ser. Foi eu que escrevi. Vai, Rafael. Rafael Chiquitita. Ai, então olha que eu já xingi, Felipe Gomes! O Theo! Não acredito, eu tirei Theo. Tá bom. Eu não sabia que o Thomas era do Daniel, tá? Eu mato o Rafael Chiquititas. Eu caso com o João Guilherme, ó, tem duas esposas. E eu beijo o Felipe Gomes, o Theo. Eu amo muito a Marissa, mas se eu matasse o Felipe, a Marissa ia ter que morrer também pra eu ficar com ele. Vai, Gabi, abre os seus. Eu já vou abrir. Ei, Dadaiane, peguei do Felipe. Não, eu vou te matar! Ele é meu! Quem é esse? Caiu o carro. Você não conhece? Não. Não vale. Aqueles dois eu levo pra deixar lá. Cadê o velho? Ah, eu já tirei 3. Vai rápido, gente! Você não vai, Gabi, você não fala com quem você vai beijar, com quem você vai nos. Quem não é? Não acredito! Quem é? Esse aí é Caio Castro, é um cara lindo. Caramba. Não, deixa! Você é caso. Com quem? Caso com MC João. Mato Mosca. E Caio. E beijo Caio Castro. Agora sou eu. Não, gente! Eu mato Felipe de Cúmplices. Eu beijo o Justin Bieber. Não, ele é meu! Não! E caso com o MC Gui. Não, eu caso com o MC Gui. Eu! Tá bom. MC Gui é meu. Para, meu. Deixa. Cadê meu terceiro papel? Aqui, meu. O MC Gui é meu. Tá bom. Eu não tenho mais. Deixa eu. Mas! Acabou, ninguém tem mais. Deixa eu ver, gente. Eu mato o MC Gui. Não, que bom! Eu caso com o MC Gui. Ele é meu, tá? Ele é meu. Eu vou separar com ele depois. Ah, tá. Beijo, MC Biel. Calma aí, deixa eu ver. Não.
Ele é meu, o MC Biel também é meu. Eu mato o André de Cúmplices e beijo. Quer dizer, eu beijo o MC Gui e casca o MC Biel quantas vezes ele quer. Ele é meu. Ele é meu. Graça aqui. Meu. Graça aqui. Até ele roubou o Justin Bieber. Graça aqui. MC Biel é meu. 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 Ele é meu. Ele é meu. Erros. Erros. O Justin Bieber é meu. O Justin Bieber é meu. Então o MC Biel é meu. O MC Biel é meu.